Provações. Você está enfrentando provações? Eu assisti há poucos dias um filme de título Deus Não Está Morto 2. Tem uma frase do filme muito interessante. Uma pessoa diz assim: você se esqueceu que durante a prova o professor fica em silêncio? Que interessante isso. Durante a prova, o professor fica em silêncio. É hora de você fazer a prova. É hora de você refletir sobre o que você estudou para a prova. É hora de você pensar o que você tem de acumulado no seu entendimento para resolver as questões da prova. É hora de você saber quem você é diante da prova. É a hora de você lembrar dos ensinos que te deram sobre a prova. É a hora de você pensar no quanto você se dedicou e no quanto você se aperfeiçoou para chegar naquele momento e dar o seu melhor diante da prova. É assim a vida. Muita gente, porque busca a Deus, tem a ilusão de que não vai ficar doente. Tem muita gente pregando isso por aí. Isso é uma mentira do inferno. Uma mentira do inferno. Quem disse que o cristão não fica doente? Quem disse? Querido, no mundo tereis aflições. Essas são as palavras de Jesus. Só que ele disse: mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Ou seja, eu não vou falar assim: ah, estou doente e vou ficar doente. Não, estou doente e vou orar por cura, porque eu creio na cura. E na nossa igreja nós oramos por cura e Deus tem dado cura toda hora. É câncer que sai da garganta, é câncer que some do pulmão, é câncer no seio. Meu irmão, é toda hora. É problema grave sendo resolvido. Porque esse negócio de que estou com a dor aqui, estou com a dor nas costas e passou, isso aí é fichinha demais para a gente ficar ainda comentando aqui. Eu estou falando de problema grave, de diagnóstico claro e que Deus mandou cura divina. Isso é que nos anima a crer que Deus é o mesmo hoje como foi outrora, um Deus de cura. Agora, quem disse que crente não fica doente? Isso é uma tolice. Ah, mas lá Isaías 53 diz lá que ele tomou sobre si as nossas enfermidades. É, mas ele tomou também sobre si os nossos pecados. Então, se você não pode ficar doente, você também não pode pecar. Você parou de pecar? Você não parou de pecar. Então, por favor, vamos interpretar o texto dentro do contexto. Senão vira pretexto para falar qualquer baboseira e enganar o coração dos incautos. Por favor, a prova é a chance de você saber quem você é em Deus. Sabe de uma coisa? Tem família que está passando por uma situação assim de muito dinheiro. Eles viajam para Disney, eles comem camarão, picanha, eles têm uma casa bonita, está tudo pintadinho, não tem nada quebrado na casa, os móveis são bonitos. Beleza, é uma fase da família. Mas aí o empresário quebrou. E de repente, naquele lugar que tinha abundância, agora tem escassez. Ele agora não tem dinheiro para comprar comida. Acontece. Mas sabe de uma coisa? É nessa hora difícil que a mulher fala assim: amor, fica tranquilo que eu vou dar meu jeito aqui, eu vou vender aqui uns produtos, uns perfumes aqui, eu vou fazer uns brownies aqui que eu sei fazer gostoso, que você gosta, para vender por fora, eu vou vender um bolo aqui para festa, um salgadinho, eu vou dar meu jeito para te ajudar, nós estamos juntos. Ó, a gente tem como morar nessa casa mais, que não temos condição nem de pagar o condomínio. Então vamos fazer o seguinte: pode vender, amor. Vamos morar num lugar mais simples, que a gente dá conta. A gente se ama independente do local que a gente está, tá? Mais importante do que isso tudo aqui é quem nós somos um para o outro. Meu irmão, quando essa família passa por essa prova, preenche as questões da prova dessa maneira, o que você acha que vai acontecer? O que vai acontecer é que a potencialização deles, o poder interno deles se avoluma. E aí, quando mandar o dinheiro de novo, não vão ser tão mesquinhos de gastar o dinheiro de uma maneira tão irresponsável quanto fizeram no passado. Vão ter muito mais consciência de que generosidade com quem está passando pelo que eles estão passando agora é importante. Então eles não vão ser tão centrados em si mesmos. Eles serão talvez pessoas muito mais preocupadas em dar do que em receber. Querido, o momento da prova não significa que Deus esqueceu de você. Significa que Deus está te dando a chance de você saber quem você é, de você saber quem Deus é na sua vida e de você, lá na frente, poder viver uma nova visão de Deus. Foi assim com Jó, não foi?
Ele perdeu os filhos, ele perdeu o dinheiro, perdeu a saúde, perdeu o apoio dos amigos que ficaram criticando ele. Mas Deus, no meio daquela luta toda, daquela prova toda, estava ali dizendo: Jó, não desiste. Até que chegou o momento em que Jó percebeu a grandeza de Deus, ele orou pelos que o acusavam, ele deu um passo de fé no meio da prova, aí Deus foi restaurando tudo na vida dele. Ele, que era um homem mais rico do Oriente, ficou duas vezes mais rico. Ele restaurou o casamento dele com aquela mulher que tinha mandado ele se matar. Ele tinha tido 10 filhos que morreram, ele teve outros filhos, outros 10 filhos com a mesma mulher. É bonito isso, hein? É bonito demais, hein? Ele reconstruiu a vida conjugal dele com a mulher que um dia preferiu vê-lo morto. É forte, hein? Então, você que vai pelo divórcio por qualquer coisa, você não está seguindo o exemplo de Jó, pense nisso. Ele orou pelos que o acusavam, ele perdoou as pessoas, aí Deus restaura tudo na vida dele. Aí lá na frente ele fala uma coisa tão linda no capítulo 42, versículo 5. Ó Deus, antes eu te conhecia de ouvir falar, mas agora os meus olhos te veem. Você quer ver Deus? Passe pela prova, mesmo que o professor esteja calado. Que Deus te abençoe. Amém.